Filhos é uma coisa que, né, nós ainda não temos, mas que é um grande sonho nosso, principalmente porque eu sou professora de educação infantil, então eu vou me apaixonando pelos meus alunos e sonhando com cada detalhe deles. E nisso eu passo essa, também, tipo, passo essa vontade pro Gustavo, mas a gente ainda tá na expectativa de pelo menos ter uma lua de mel, que não tivemos. É, exato, mas acho que é legal quando ela manda pra mim os aluninhos dela, eu fico, meu, imagina se fosse meu filho, tipo, bochechão, assim, brincando. É muito legal, assim, sonhar isso é bem legal, né? Acho que uns 4 aninhos aí, né? É o tempo, né? É. Um sonho realizado. Boa. É, amigos, nós somos amigos e eu espero que tenham muitos sonhos para eles, que tenham uma família muito melhor do que a nossa, que eles vão além. Se eu pudesse resumir, né, Lara? Os filhos são aqueles que conhecem as nossas virtudes e os nossos defeitos também. Então, a gente precisa estar sempre atento no exemplo que dá dentro de casa. E quando fala filho, eu entendo também direção, a responsabilidade de dar direção, de dar destino. É, isso para mim é muito claro, assim, em todas as áreas. Ah, e uma herança, né, Bi? Maravilhosa. Muito bom ter filhos. É muito bom saber que nós vamos ter a nossa posteridade servindo ao Senhor. Eu vejo também que, para a nossa realização, nossos filhos têm que ir muito além do que nós já fomos. É como a flecha na mão do arqueiro. Isso. E mais adiante. E mais adiante. Se nossos filhos estão bem, nós estamos bem. É verdade. Bom, finanças foi algo que o Gustavo foi... Na verdade, ele foi um instrumento de Deus para mim, porque quando a gente começou o nosso relacionamento, uma das coisas que ele... Eu tinha muitos cartões estourados, enfim, tinha muitos problemas financeiros. E uma das coisas que ele colocou foi, você precisa, a gente precisa ser excelente em todas as áreas, então você precisa primeiro organizar a sua vida financeira. E aquilo me fez ansiar, porque eu queria, enfim, namorar, né, queria que ele se interessasse por mim, então ele me ajudou, hoje a minha vida financeira é próspera e nós conseguimos abençoar outras pessoas com isso. É engraçado que hoje ela é mais organizada do que eu. E eu que cobrava ela no começo, que às vezes eu falo, caramba, amor, de onde que veio essa conta aqui, mano? Então, eu sempre tive esse medo, assim, falei, cara, um dia eu vou ter uma casa, eu vou ter boletos no meu nome. Então, antes de casar, eu sempre pensava, falei, putz, eu preciso me organizar muito, assim, pra isso. Então, graças a Deus, a gente é bem aberto, a gente sempre conversa, fala, a gente, quando abre o mês, a gente conversa sobre todas as contas e separa o que a gente vai guardar, o que vai ter que gastar. É, não há restrição entre nós em relação a dinheiro de... eu faço isso, você faz aquilo, o dinheiro não se liga, não. A partir do momento que nós casamos e somos um, o dinheiro também virou um só pra nós. Vixe! Finanças, é. Primeiro lugar, calma aí. Peraí. Tem que ser um assunto muito aberto do casal. É, tem que estar na pauta. Tem que estar na pauta. Não pode faltar. E pauta realmente, lápis na mão, caneta. Isso é algo que haja concordância, que haja planejamento e que haja também fidelidade ao Senhor. Assim. Finanças implica em obediência a Deus. Fala-se de dízimo. Nós somos leais há 44 anos no que se refere a dízimo. Por que nós estamos falando isso? Porque isso é proteção. Deus fala que vai proteger, né? E passamos altos e baixos, mas nunca deixamos de dizimar. Então esse é o princípio. O Senhor sempre honrou. Então isso serve como algo que vai proteger. E ter controle, né? Planejamento, finança implica em planejamento. Planejar. Faz parte, inclusive, do nosso material dos casais. Tem que planejar. Não confiar somente na memória. E finança é alcançar aquilo que Deus tem para nós. A vida com Deus, a gente acredita que antes de ser um casal, nós somos um indivíduo e filhos, né, específicos de Deus. Então, eu tenho meu tempo com Deus e ele tem o tempo dele com Deus. Mas a gente também tem o culto familiar, que é uma vez por semana, que é quando a gente
dedica o tempo para ter um tempo com Deus totalmente juntos. Embora sempre que a gente tem alguma palavra, a gente está sempre conversando e a gente sempre compartilha o que Deus tem falado conosco no dia a dia. Exato. E tem a questão dos ministérios também, né? Como ela falou, nem todos os ministérios a gente está junto. Então, a gente sabe que sim, nós temos a nossa vida de casal, mas que nós continuamos servindo normalmente no reino de Deus. Então, a gente está no start, está no louvor. Então, toda essa questão, ela continua. Porque estamos casados, mas tudo que a nossa vida com o Senhor, ela continua. Independente disso. Então, é muito importante. Que a gente vê muitas vezes, as pessoas casam e saem de tudo, né? Tipo, não, cara. Você continua, você casou e agora os dois, como uma só carne, vão ali servir a Deus. Então, não pode parar assim porque casou, né? Então, é muito importante você continuar ali fazendo aquilo que você se propôs a fazer. Em primeiro lugar, tudo que a gente faz, os nossos filhos estão vendo. Então, vida com Deus é uma... É mais que uma responsabilidade, é a nossa vida. É primordial. Com filhos, o que envolve mais é a questão da organização. É, tem que ter um planejamento mais elaborado, né, Diego? Organizado. Exatamente. Porque realmente a demanda é grande com as crianças e a rotina ela é muito movimentada. Então, nem sempre tudo acontece nos mesmos horários. Exato. Então, a gente precisa ser disciplinado. Sim. Naquilo que se propõe a fazer em relação ao tempo com o Senhor. Então, esse vai ser meu tempo com Deus. E dele eu não abro mão. É aquela coisa, tudo que você prioriza, você arranja um tempo. Exatamente. Então, se você prioriza a sua vida com Deus, mesmo com filhos, você vai ter que ter mais disciplina. Mas deve acontecer, porque os filhos estão sempre de olho em tudo aquilo que a gente faz, mais do que o que a gente fala. Exatamente. Nós temos o tempo que poderia ser melhor, é bom que se diga, né? Mas a gente tem atividade de trabalho ainda, secular. Nós trabalhamos, mas a gente tem nosso tempo. Orar juntos pela manhã, nós procuramos sempre ler uma palavra, né? Compartilhar sempre. Abençoar um ao outro, né? E assim, também depois como eu trabalho num lugar e outro, então também eu tenho meu tempo lá no meu trabalho. Tem uma horinha para ver meus versículos, que eu tenho um método de recortar o versículo e pôr na agenda. Eu digito, recorto e ponho na agenda, porque assim sempre tem uma palavra ali na minha agenda. Anotar, né? Ele não faz isso, mas eu faço. Mas você vê que eu preciso melhorar, né? Você viu? Mas tá bom, bem. Eu completo você, nós somos um. Eu faço isso por nós dois. Amém. Obrigado por isso. Tipo, eu arregaço ele. Cara, é muito importante ter paciência. Eu acho que você... Quer dizer, é muito comum você ter opiniões divergentes. A gente tem... No nosso trabalho, você diverge com as pessoas. Acho que é muito comum na sociedade, de uma maneira geral. Eu acho que dentro de casa é muito importante você ter duas coisas, né, pra isso, né? Paciência, porque... Você não pode se deixar levar pela ira, até porque isso é pecado. E respeito. Tipo, você não pode perder o respeito pela pessoa, sabe? Gritar, ferir a honra, ofender. Isso são coisas que, cara, totalmente fora de cogitação. Então, é manter ali no respeito, no baixo tom. Tentar minimamente ali conversar, expor a sua ideia, sem diminuir a ideia da outra pessoa. Se você tiver de cabeça quente, seja sincero, fala, amor, ó... Agora talvez não seja um melhor momento, vamos conversar depois disso com calma, porque acho que isso ajuda, né? Senão você, putz, o ambiente da casa vai ficar uma merda. Sim, isso foi uma dificuldade pra mim no início, né? Com essas opiniões divergentes, mas foi aquilo, quando virou a chave pra mim de que o Gu é um filho amado de Deus, eu comecei a entender de que eu precisava tratá-lo dessa maneira, de como um filho amado de Deus, a responsabilidade é minha. Então, uma coisa que ele sempre pediu é, não eleve a voz. E a gente tenta manter esse combinado para que haja respeito no relacionamento. E estabeleçam limites. Porque, por exemplo, essa questão de tipo, não falar de cabeça quente. Eu sei que eu sou uma pessoa que, putz, eu tenho a tendência aí de perder a linha, por exemplo. Então eu sei que, cara, se eu tô um pouco mais assim, nervoso, eu falo, amor, agora não. Tipo, vamos sentar daqui a meia hora e a gente conversa. Então acho que essas coisas são detalhes, mas fazem diferença. Bom, todo casal vem de uma cultura diferente, né, de uma estrutura de família diferente. É muito natural que quando, né, de passe a viver junto, algumas divergências apareçam. E é interessante que as divergências que incomodam no começo, que às vezes geram tantos conflitos no começo,
o tempo, a afinidade, a intimidade. Você vê que foi bobeira, né? Vai, a gente vai abandonando algumas coisas, né? Também, e permitindo que o Senhor nos molde em relação a isso, né? Aquilo que pra gente incomodava tanto no outro, lá no comecinho do casamento, acho que com o decorrer do tempo, a gente começa a perceber que dá pra gente ajustar, né? Sobre divergir, acredito que o trilho é o amor. Você pode ter a sua opinião e deve ter, né? O casal não vai se anular, não vou falar. Não, você deve opinar, você deve conversar, mas o trilho é o amor. E claro que isso é um processo, né? Não é de uma hora para outra. Tem pessoas que têm mais facilidade para ninguém concordar, o outro não concordar com a sua opinião. Então é um processo. E eu ouvi uma frase uma vez que diz assim: quem é muito bom no argumento é ruim no arrependimento. Exatamente. Então chega uma hora que é bom você abrir mão mesmo. Eu acho que é legal falar de, assim, divergir é normal. Normal. É absolutamente natural em qualquer relação, seja de casado, de amizade, divergências acontecem. Eu acho que a chave do negócio é resolver rapidamente. Exatamente. É não deixar passar e ajustar com mais praticidade. Quando a gente é mais novo, a gente mais é rebelde, assim, não aceita muito, né? Hoje em dia, nós somos muito mais tranquilos. Quando a opinião não bate muito, tem sempre um que fala, tá bom, deixa estar, né? No decorrer do tempo, a gente aprende a conhecer mais as pessoas. Eu, por exemplo, conheço a minha esposa no olhar. Então, mas isso aí é com o tempo, né? Então, aquilo... saber o momento de falar, saber o momento de ouvir, né? E ponderar as coisas. Então, é nesse sentido. Então, se conhecer melhor. Né? E nas divergências a gente se acerta, tranquilamente. Não tem mais muitas, vamos dizer, rusgas, não. A gente já se acerta logo, passa resolve logo. A questão. Mas isso é com o passar dos anos, viu? No começo, que a gente é jovem, a gente fica mais ofendidinha, falo como mulher, né? A mulher fica mais ofendidinha, esperando que o marido venha se desculpar, né? E ele também jovem, então, mas depois vai passando, a gente vai se conhecendo bem melhor e as coisas vão melhorando, graças a Deus. Bom, Deus é muito bom conosco, tem sido muito bom. Então, muitos sonhos nós já conseguimos realizar, que foi comprar nossa casa própria, comprar nosso carro, e sempre de maneira muito sobrenatural. Então, tendo a certeza de que Deus é quem estava fazendo aquilo. Mas nós ainda temos muitos sonhos, e um deles é a nossa lua de mel, que a gente ainda não conseguiu. É um ano de casados, mas é uma lua de mel muito planejada, muito sonhada, que por questões da pandemia a gente ainda não conseguiu realizar. Então, esse é um dos nossos maiores sonhos também. E além disso, acho que além dessa viagem, a gente tem o sonho de fazer outras viagens. Então, assim, cara, conhecer o Nordeste brasileiro, conhecer, tipo, outros países, assim, são coisas que a gente sonha muito, né? Acho que, cara, filhos também a gente sonha. O nosso maior sonho, acredito que seja formar uma família, mas a gente tem alguns sonhos que nós gostaríamos de realizar antes disso acontecer. Beleza. O sonho que nós temos para os nossos filhos é que primeiro eles conheçam a Cristo, que eles tenham uma experiência com Deus. Esse é o primeiro. Segundo, que eles façam boas escolhas, que eles tenham excelentes amizades e que a esposa deles ame a Jesus acima de todas as coisas, e eles também. Não tem como não sonhar isso para eles, né, Mar? E falando de um sonho nosso enquanto casal, o meu sonho, de verdade, assim, vou falar sem nenhuma... É chegar na eternidade e olhar para o lado e ver o Di. Esse é o meu desejo, o meu sonho para a eternidade, é esse. Estar lá com Cristo e olhar e ver que você está ali comigo. Nossa, você está... Os nossos sonhos, aliás, eu vejo que Deus tem realizado inúmeros sonhos, né? E quando agora nós estamos nessa fase já de estarmos com nossos filhos criados, e vê-los na igreja, com seu ministério. Isso é sonho já realizado. Nós sonhamos muito, nós temos muitas conquistas ainda. Nós estamos já sonhando na geração dos meus netos. Dos nossos netos, né? Então, já estamos já vendo os nossos netos ali, um tocando instrumento, outro ministrando,
outro servindo, sabe? Como eu tenho meus filhos na igreja, cada qual numa função, eu fico visualizando os meus netos. Ah, então, oro por eles, né? Para que eles também sejam bênção no futuro, porque é a continuação da nossa família, né? Então, esse é nosso sonho. É nosso sonho, é ver nossos netos ali. Agora, em particular, também nós temos o nosso sonho de viagem, né? Ah, a gente gosta muito de viajar. Gosta de viajar. É. Quer ir para Paris? Ele fala que eu gosto, mas ele. Eu sonho junto com ela, é bom que se diga, né? Ele gosta muito. Nós sonhamos juntos, essa que é a verdade. Cara, eu acho extremamente importante. Eu acho que, assim. Na verdade, são duas coisas que tem que haver um equilíbrio. Eu acho que você precisa investir tempo com a pessoa. A gente tem que ter tempo de qualidade junto, porque isso, querendo ou não, sustenta o casamento também. Então tem que estar com ela, tem que ser amigo dela, tem que estar presente com ela, construir memórias com ela, lembranças com ela. Como também eu, como indivíduo, e eu acho que isso é saudável, eu tenho as minhas amizades. Então eu tenho que cultivar minhas amizades, até porque são pessoas que eu vou ter ali, às vezes até momentos de dificuldade, que são assuntos que são falados com outros homens, que eu tenho que ter alguns amigos mais íntimos. E outras, desses momentos de resenha zoeira, acho que faz bem pra todo mundo, né? Como também as pessoas que nós cuidamos. Eu tenho que ter tempo de discipulado com a galera da minha célula, com os meninos da minha célula. Então, eu acho muito importante. Eu já havia comentado, eu tenho uma linguagem de amor que é o tempo de qualidade. Então, eu necessito ir pra padaria tomar um café com as minhas amigas. Isso pra mim é assim, é essencial pra mim, pra eu me sentir feliz. E o Gu muito respeita isso, né? Sempre combinado com ele, alinhado com os nossos compromissos. Mas é fundamental que nós tenhamos tempo com outras pessoas, porque, repito, nós somos um indivíduo antes de sermos um casal. Nossa, importantíssimo. Bom, eu sei o que você vai falar. Eu gosto de jogar bola. Bom, a Bíblia diz que há tempo para tudo, né? Eclesiastes 3. Então eu acredito sim que é muito saudável ter o tempo individual. É claro que a gente não está falando de uma cultura individualista, nós estamos falando de um tempo, de um momento na semana que necessário cada... seja na área da saúde ou uma leitura, né, Lara? Exatamente. E qualquer, seja lá, às vezes é uma coisa que você gosta muito de fazer, né? E a semana já é tão carregada de tarefas e você precisa daquele momento mesmo para também descontrair. O tempo individual, eu já não me vejo assim tão. Tudo que eu falo, a gente faz é pensando... É sempre em conjunto, é difícil. Claro que tem ocasiões, eu vou me encontrar com uma amiga da igreja, resolver alguma coisa, vamos falar, vamos visitar alguém. É claro que isso existe, né? Ele também tem o encontro dele com o pessoal da supervisão dele. É mais nesse sentido. Agora, socialmente, a gente sai junto em tudo. Toda a atividade. Eu não faço nenhuma... Eu tenho amigos do trabalho e tudo, mas eu não faço nada que eu não possa envolvê-lo. E ele é a mesma coisa. A gente acostumamos a andar sempre junto. Somos uma só carne. Não dá para fazer separado. Não vejo assim... Ah, eu me sinto muito segura ao lado dele. Então, se ele não está, eu não gosto. Sabe? Mesmo que seja... Com outras pessoas, eu gosto de saber que ele tá ali. É muito engraçado, assim, porque é uma questão de adaptação e resiliência. Porque assim, você namora, mas assim, a cultura da pessoa na casa dela, você não tem tanto acesso porque você não dorme com ela, né? Não passa ali 24 horas por dia com a pessoa. Então, acho que no começo foi muito estranho, porque assim, a cultura da minha casa era completamente diferente da cultura da casa dela. E até isso ser acertado, teve ali alguns momentos de conversas ali, um pouco mais acaloradas ali, pra acertar determinados pontos, assim. Acho que é normal no começo, putz, você está aprendendo. Você não sabe como a pessoa gosta que lave a louça, você não sabe como a pessoa gosta de... Sei lá, ela gosta que a mesa fique com a cadeira encostada e você gosta de deixar a cadeira puxada. Então, tudo isso é uma coisa que no começo é um pouco difícil, assim, até você alinhar. Tipo, putz, como que é um ambiente que os dois consigam viver ali de uma forma harmônica, né? E a palavra fala que ferro com ferro se afia, né? Então, principalmente no nosso caso, foi muito intenso isso. Porque nós casamos em maio de 2020, era o auge da pandemia. Verdade. Eu estava de casa, ele também estava de casa. Então nós casamos, fomos para a nossa casa, não tínhamos lua de mel. Então a gente via pouco nossos pais, nossos irmãos.
Então foi intensivaço demais. Ah, os quatro primeiros meses. Os quatro primeiros meses foi dentro de casa por causa do lockdown. O máximo que a gente fazia era um dia ir na casa dos nossos pais, ou dos meus sogros. Porque o que falam da lua de mel é que é legal porque você não morava com a pessoa, então você vai passar uns dias com a pessoa, mas você tem o bônus ali de estar num lugar diferente. Então, aí você tá ali vivendo aquele momento de uma maneira muito mais, enfim, novidade, muito mais novo. Mas nós não tivemos isso. Nossa casa foi a nossa viagem, nossa lua de mel. Então já tinha luz, já tinha casa para limpar, tudo já isso. Já tinha comida para fazer. Então foi isso, foi essa adaptação intensa, mas que valeu a pena. Aí depois que se adapta, fica super legal. Tipo, hoje a gente encontrou o nosso jeito, né, de viver a dois. E isso é muito legal agora, é só aproveitar. Antes de casar, a gente tem muita a visão, sentimento. Uma visão muito simples do que é. Uma visão muito simplista do que é uma vida a dois. Então você acha que você vai casar. Vai construir isso agora, eu vou poder sair, viajar. Muito além do que isso. Muito além da relação sexual, da relação de liberdade. No sentido de, tipo, agora é muito além. Depois de 12 anos eu vejo que ela é minha amiga, assim. Tipo, eu não, é uma coisa que... Eu não sei explicar, né, Lara? Tipo assim, é um negócio que eu já não sei mais viver sem mesmo. Assim, uma dependência mútua, assim, muito grande. Eu acho que... Depois de quase 12 anos de casado, a gente entende que o casamento é uma aliança que faz a gente crescer mesmo, não só no casamento em si, entende? Estar casado com alguém que está sobre a mesma missão, sobre o mesmo propósito, te faz crescer, porque te empurra para os seus projetos pessoais, né? te faz olhar para outros caminhos. Então a visão que eu tenho de casamento é essa. Você cresce em todos os sentidos depois que você se une a uma pessoa que é disposta a... que abraça os seus sonhos também. A nossa vida dois está muito boa, né, Bê? A gente fala assim, à medida que vai passando o tempo, o amadurecimento, até mesmo a nossa relação com Deus, né? Que nos permite ter, assim, segurança. A gente fala... Nós temos trocado nossa informação e muitas vezes a gente fala, nós não merecemos tudo que Deus nos deu. Verdade. Eu falo, Senhor, obrigado, Senhor. Se não fosse o Senhor na nossa vida, eu olho a minha família, eu sinto tanta alegria de ver meus filhos, né, minhas noras, meus genros, meus netos, todos envolvidos no reino de Deus, nas coisas do Senhor. Então eu agradeço tanto a Deus e me sinto tão realizada por isso, né, Bê? Nós nos sentimos. Então, não tem muito o que falar a mais do que isso, viu? É importante que se diga que não é fácil. A gente, às vezes, nós somos... também temos as nossas fraquezas, nossos momentos, mas dependência total de Deus. Quando a gente tem essa convicção de que Deus está no controle, né? A gente sabe que a vitória é certa. É verdade. E quando a gente transmite isso para os demais casais, é aquilo. Dependência total de Deus. É verdade. Tem altos e baixos, sim, como todos os casais. Momentos difíceis, né? De situação financeira, momentos de doença, de enfermidade. Mas graças a Deus nós conseguimos superar tudo isso juntos. Nunca pensamos em nos divorciar. Nunca pensamos em nos separar. Aliás, a gente, isso, quando a gente nunca passou pela noiva, nossa cabeça. É muito comum hoje as pessoas falam assim, na primeira briga querem separar. Não deixe que isso brote primeiro da sua mente, que entra no coração e depois se transforma numa realidade. Então a gente nunca se permitiu a colocar isso como não vai dar certo, nós vamos separar. Nós nunca colocamos isso em questão em momento algum. Apesar de lutas, não estamos aqui falando de tá tudo maravilha, às vezes não. Não. Foram 44 anos, é o tempo. E a gente passou por situações difíceis, mas a gente tem a confiança de que Deus estabeleceu o casamento até que a morte separe. É verdade. É nesse princípio. E nós estamos nessa, até que a morte separe. Vou andar de bengalinha com essa mulher até... Oh, glória a Deus. A nossa dica é conversem. Então, o primeiro ano é um ano turbulento, muitas coisas vocês vão alinhar ali,
e conversem sobre isso. E é algo muito legal que a gente costumava fazer desde o começo do nosso namoro, era ter feedbacks. Sim. Então, por exemplo, hoje nós vamos sentar e vamos conversar sobre 5 coisas que você faz que eu gosto e 5 coisas que eu não gosto. E vamos anotar isso, orar sobre isso e tentar mudar isso. Daqui 15 dias, vamos sentar de novo, vamos conversar sobre isso. Olha, melhorou nisso? Não melhorou? Então vamos tentar de novo? Melhorou naquilo? Nossa, isso daqui que você fez agora, eu não tinha percebido, né, que você fazia. E uma coisa assim, palavras de afirmação são importantes. Então, se o seu marido fez alguma coisa, então às vezes eu chego em casa e o Gustavo não lavou a louça, mas ele trocou o lixo. Então eu não posso olhar apenas porque ele não fez e deixar de valorizar o que ele fez. Então valorizem o que o seu esposo ou a sua esposa faz, mesmo que coisas pequenas. Exato, eu ia falar isso de vice-versa, né? E assim, não tenham medo de errar, sejam humildes para pedir ajuda de alguém. Tinha coisa que eu não sabia fazer. Eu falava, pai, pô, me ajuda a fazer tal coisa. Ou algum amigo meu falou, mano, putz, você faz isso, me ajuda a fazer isso que eu quero aprender. Então é muito importante você saber que, cara, você vai cometer alguns erros, mas tenha a humildade de reconhecer e querer aprender. Acho que aí não é engessar o casamento, é você consertar as coisas e antecipar que coisas ruins aconteçam, né? Acho que só tende, na verdade, a ter um casamento feliz fazendo essas coisas, né? E contem com a ajuda dos pais de vocês. Eu, por exemplo, comecei a trabalhar muito cedo, então eu não cozinhava nada. Ele também não. Então imagina, né? Como a gente casou, quem ia cozinhar? Não tinha nada para fazer. E aí, qualquer coisa que eu fazia, arroz, feijão... Eu fiz feijão em um ano de casado, eu fiz feijão 3 vezes. Mas toda vez que eu fazia isso, eu tinha que ligar para minha mãe e falar, mãe, como que eu faço isso? Vai cebola? Vai alho? Mesmo que seja algo simples, e como os nossos pais se sentem amados quando nós contamos com a ajuda deles. Porque, poxa, eles estão. Um filho está saindo de casa, está indo morar em outro lugar, então para eles também é uma mudança muito grande. Então a gente acrescentar os nossos pais, né, em introduzir eles em alguns momentos da nossa rotina, também é muito valoroso para eles. Só que aí também tem equilíbrio. Tudo é equilíbrio. Não exagera. Tipo assim, você casou, né? Agora vocês são uma nova família, então tenha cuidado para não levar determinados assuntos para os seus pais, porque ele vai tomar partido, né? Então vocês têm que aprender a se resolver ali, vocês dois também. Então também não tragam 100% dos seus pais para o seu relacionamento, não é isso que a gente está falando. É ter um equilíbrio e saibam que assim, você não pode cortar laços 100% com seus pais, como também você não pode deixar que eles entrem 100%. Tem que ter um equilíbrio ali de saber o momento certo ali de você chamar, perguntar, introduzir, né? É importante ter esse equilíbrio também. Não ande sozinho, tenha amizades saudáveis, casais que você possa, que você enxergue que são melhores que você, que já conquistaram mais em todas as áreas. Isso é fundamental. E sobre filhos, eles são bênção, não maldição. Então, depois que você teve aí os seus filhos, continue tendo vida a dois com o seu cônjuge, né, Lara? Se organize para isso, faça um planejamento ali da sua semana, né, da sua quinzena, talvez. Não deixando de ser casado, exatamente, né? Casar um marido e mulher. Né? Às vezes a gente fica com aquele sentimento de, puxa, mas eu vou deixar, como ele vai se sentir? Pode ter certeza, os seus filhos vão ver esse exemplo e vão carregar para a vida deles, de que os pais se curtem, de que os pais têm momentos juntos. Isso é muito importante, sabe por quê? Se o casal não tá fortalecido como casal, dificilmente como pai e mãe tem um bom desempenho. Acho que não tem como. Primeiro tem que o casal tá bem alinhado. O conselho para você que tá na nossa faixa etária, que já casou seus filhos, que tem netos, olha, vivam a vida de vocês dois agora, que voltaram a ser dois novamente, vivam intensamente, com bastante carinho, aproveite o tempo bom, conversem, vejam um filme juntos, vão ao cinema, né? Além, claro, do seu tempo com Deus, os dois juntos. É uma fase muito boa. Não vamos achar que tudo acabou. Ai, agora tudo acabou, estou com mais de 60 anos, meu marido também, agora nós só vamos envelhecer até morrer. Nada disso. Tem muita coisa para ver. Tem muita coisa para fazer. Para fazer. Tem muitas pessoas para alcançar, falar de Jesus.
sabe? Vocês dois, vocês vão mostrar Jesus para as pessoas. O conselho também, assim, prático, é a vivência de... A gente sabe que o inimigo, às vezes, em determinadas áreas, ele quer nos atacar. Traz pensamentos, a relação de comunicação entre o casal, entre os filhos. Estabeleça isso de forma clara, coloca no altar, resolva as questões, não deixe, não protele situações para depois. Uhum. Resolva. Por maior que seja o problema, enfrente-os. Através da graça de Jesus, você vai alcançar. Amém. Né? E, sobretudo, a sua família. Família, família bendita do Senhor. Essas promessas que Deus tem para a nossa família. Então, é nesse sentido que nós queremos... Não é mais um conselho, é ter a garantia de que Deus vai dar a vitória. Amém. Glória a Deus.